Este é o segundo curso do canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Falaremos sobre energias. Como temos dito nos vídeos do canal, através de vários conteúdos, muitas pessoas ainda estão caindo nas armadilhas dos arcontes que, por sua vez, influenciam entidades trevosas usadas por estes mesmos seres para se infiltrarem nos lares dos trabalhadores da verdadeira luz, causando discórdias, sofrimento, mal-estar, mal-entendidos, desestabilizando assim as energias positivas, o que faz com que o ser humano, de forma inconsciente, mude o seu comportamento. Todos estamos debaixo de um ataque massivo e coordenado, e precisamos aprender a expulsar essas energias negativas e proteger nossas casas, nossas essências, nossas famílias. Tais informações não são exclusivas do canal. É um conjunto de pesquisas feitas para compor o teor do curso, que podemos chamar de treinamento. Não teremos mestres, nem graduações, nem diplomas. Vamos aprender a manter elevada a nossa frequência, longe do medo e do ódio. Vamos repetir. Precisamos ficar longe do medo e do ódio. O propósito maior da negatividade é desanimar e nos levar à exaustão energética, um legítimo burnout. Sejamos sábios, ousados, destemidos, para nos blindarmos dos efeitos das sandices e loucuras dracônicas dos últimos tempos, que certamente virão ainda mais com a aproximação do fim do sistema e com o fim do ciclo da transição planetária. O primeiro passo para iniciar esse treinamento é desconectar-se por uns dias das notícias liberadas pela mídia convencional. Elas vão poluir sua mente. Foque nestes conteúdos, foque em si, na jornada do autoconhecimento, em equilibrar e limpar suas energias. A diferença deste curso para diversos outros que estão disponíveis, não só nesta como em outras plataformas, é que não usaremos nenhum tipo de recurso que nos remeta às velhas crenças. Não vamos usar para nossa proteção energética coisas do tipo sal grosso, banho de ervas, etc. Respeitamos a opinião e a ideia de cada pessoa, mas o curso terá como prioridade a visão quântica, portanto, energética. Entretanto, como já dissemos, não temos problema algum com quem tenha esse tipo de procedimento como comum dentro de casa. Não há nada obrigatório, como não há proibições. Se você deseja proteger-se de outra forma, assim seja. Você também pode complementar o nosso conteúdo com o de outros cursos da forma que ressoar em seu coração. Portanto, o importante mesmo é não cair na armadilha da infointoxicação, porque desta forma não haverá meio através do qual você possa combater as energias negativas. Não podemos nos abster de entender o que está acontecendo ao nosso redor, mas podemos impedir
que o excesso de informações prejudique o nosso entendimento e o processo da expansão da nossa consciência neste momento tão importante para o planeta. É da compreensão do canal que tais informações e instruções precisam ser repassadas aos buscadores, aos que estão envolvidos em seus processos e desejam aprender a se defender energeticamente, e isso faz parte de um conteúdo de livre acesso a todos que assim desejarem. Esperamos um tempo excelente de aprendizado para todos nós. Vamos iniciar pelo básico. Conceito. O que é energia? Dentro do processo de despertar e expansão da consciência, as energias envolvem algo maior que só pode ser compreendido totalmente através da reconexão do homem com a fonte criadora, não de forma religiosa. E a sua consciência precisa sair do nível tridimensional, encontrando-se através do eu superior, que nada mais é do que você iniciando uma nova etapa da sua vida. Todo ser vivo, todo ser senciente neste planeta produz energia, que também podemos chamar de quantum ou luz, sendo que este último termo significa uma energia livre, solta, produzida inconscientemente, liberada no éter, que seria basicamente o espaço que nos rodeia e que preenche todas as coisas. É o meio de transmissão através do qual as energias são coletadas posteriormente. Dentro do conceito de espiritualidade, portanto, energia é tudo o que produzimos, seja através de pensamentos, ações, reações, e não tem absolutamente nada a ver com religiosidade. Deixando claro que não estamos nos colocando contra a religião de ninguém, mas desejando abrir os olhos daqueles que estão buscando uma ascensão consciente, dando a informação de que, em uma dimensão superior, a religião não existirá mais. Porque, estando em uma dimensão superior, não haverá mais necessidade de religião. Não haverá mais este tipo de divisão. Algo que precisamos compreender é que, dentro desta unicidade, haverá o respeito, haverá a fé, que não é a mesma coisa que crença, na fonte criadora. Muitas pessoas confundem espiritualidade com espiritualismo, que é uma filosofia baseada em doutrinas, envolve muitas coisas em relação ao espírito humano. Espiritualidade é um modo de vida que não depende de filosofias, não é uma religião, mas envolve a essência, envolve o corpo energético, o sutil, o etérico, o plasmático. Envolve campos quânticos, enxergando o estado humano como temporário e não reconhece a necessidade de retorno a este planeta para pagamentos de dívidas de vidas passadas, karma, sofrimentos antigos em uma vida no agora, roda encarnacional após o processo de despertar ter se iniciado em uma vida.
A espiritualidade fala de frequência, de onda, de vibração. Foi assim que Tesla definiu o universo. E como fractais do universo, precisamos compreender que tudo isso envolve e afeta o nosso planeta neste processo de emissão e recepção de energias através da nossa essência cósmica. Podemos produzir energia positiva ou negativa através das nossas escolhas e de uma forma consciente ou inconsciente, com exceção da luz que é produzida pela humanidade, como já falamos, de uma forma livre, solta, quando nos impacientamos, esperamos que as coisas deem errado, abrigamos o pessimismo, mágoas, ódio, muita preocupação, ressentimento, raiva, falta de perdão, sentimento de vingança no coração, etc. Essa energia nociva fica solta no éter, atrai rapidamente seres densos, negativos, famintos e que anseiam em se alimentar justamente deste tipo específico de energia. Só para um melhor entendimento, a produção inconsciente do luz negativo é semelhante a uma fumaça produzida por nós energeticamente. Esta imagem demonstra como ele fica livre e solto no campo etérico. Como seres humanos, dentro da terceira dimensão, ressoamos em frequências energéticas diferentes, mesmo dentro dos nossos processos. Mas, sendo frequências saudáveis, positivas, estaremos em harmonia e paz. O que não é absolutamente nada agradável para aqueles que têm por objetivo e missão atrapalhar, interromper a nossa missão como trabalhadores da verdadeira luz. E como isso pode acontecer? Como tudo o que nos rodeia é um espaço cheio de energias em um imenso mar quântico, tudo flui. Todas as energias emitem vibrações. E essas energias emitem vibrações que reverberam nas nossas frequências, podendo elevá-las ou não. Ninguém está fora deste mar. Todos nós navegamos por este mar quântico. Vamos falar mais a respeito no próximo vídeo. Estaremos recebendo dúvidas a respeito deste conteúdo através do nosso e-mail lightenergeticsoul2018@gmail.com. Elas serão respondidas no início do vídeo do próximo conteúdo. Dúvidas só serão respondidas em relação ao conteúdo do curso. Até lá, muita paz, gratidão pela sua participação, muito amor, sabedoria e discernimento, e principalmente muita da verdadeira luz para todos nós.